Salve, salve, galerinha BR, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, dê uma olhadinha no jogo da semana que a Epic Games está oferecendo a você de forma gratuita. Um grande fenômeno que é o game Among Us. Bom, tá um pouquinho longe do hype que ele teve anteriormente, né? Mas eu acho que ainda vale a pena você experimentar, caso ainda não experimentou, tá? Bom, vamos falar um pouquinho sobre ele, o período que ele vai ficar de graça para ser resgatado, tá? Então você tem aí até o dia 3 do mês 6 para poder resgatar esse jogo, tá? Ou seja, 3 de junho, tá bom? Você vai economizar R$9,99 nessa versão base do jogo. Lembrando que se você quiser as DLCs, os complementos, eu vou mostrar para você aqui, tá sendo tudo vendido separadamente, tá? Tô mostrando aqui para vocês, ó. Os conteúdos de DLCs, todos sendo vendidos separadamente, porém oferecendo a você um desconto de 20%, tá bom? Você vai adquirir na versão gratuita o jogo base que está sendo vendido por R$9,99. Lembrando também que esse aqui é o segundo jogo misterioso oferecido pela Epic Games no mês de maio de 2021, tá? O primeiro jogo que a Epic Games ofereceu foi o NBA e agora o Among Us. Bom, e basicamente vai oferecer a você aí na próxima semana mais um jogo misterioso. Sempre quando vem jogo misterioso, você pode esperar que tem jogo bom, jogo base ou jogo que tem aí, entre aspas, alguma relevância, né? Não é algum indie desconhecido ou um incentivo, algum tipo de produtora nesse sentido, tá? Bom, para você pegar os jogos aqui na Epic Games, basta você estar logado aqui na Epic Games, tá? Se você não está logado, não tem uma continha, cria na hora, é rapidinho. Basta colocar um e-mail, validar uma autenticação em 2 etapas e pronto, você já está apto a pegar os jogos originais de forma gratuita. Lembrando que aqui na Epic Games, toda semana tem jogo original de graça para você adquirir e resgatar. Epic Games é jogos para PC, tá? Por enquanto, a Epic Games não está presente em nenhum console de varejo de mesa, tá? Vambora. Bom, galera, para você pegar então, basta estar logado. Clica aqui no link que vai estar na descrição ou clica aí na sua guia da Epic Games, tá? Clica aqui na opçãozinha de obter, espera carregar, tá bom? Vai carregar. E nesse ponto aqui, eu peço que você dê um apoio para o canal, beleza? Nesse ponto aqui, eu quero que você escreva Rubensyama PC nesse lugar aqui, ó, tá? Porque é a nossa tag de criador da Epic Games. Assim você dá uma grande força aqui para o canal, tá bom? Então, mesmo que o jogo é gratuito para você, coloque aí a nossa tag de criador aqui, ó, Rubensyama PC, para dar uma grande força para a gente, tá? Colocou? É só clicar aqui em fazer o pedido, esperar carregar e pronto, cara. Nesse momento aí você acabou de receber um e-mail com o pedido, né? Que você acabou de efetuar, né? Um recibo no seu e-mail. Mesmo o jogo sendo gratuito, a Epic Games também envia o recibo de compra. Então você tem a partir de agora o jogo no seu perfil, tá? Veja que agora tá aparecendo aqui para mim, adquirido. Quer dizer que o jogo está vinculado basicamente ao meu perfil, tá? Lembrando também, como eu disse a vocês, esse aqui é o jogo base, tá? Se você quiser as DLCs que são oferecidas aqui, todas elas estão com 20% de desconto, vou mostrar para vocês, tá? Mas nenhuma DLC é gratuita, tá bom? Então todas as DLCs estão sendo vendidas, apenas o jogo base que está gratuito. Um outro ponto que eu queria dizer para vocês também, que tem um benefício aí do Rogue Company, né? Você tem o kit de iniciante da aparição letal, tá bem assim, tá? É, você vai economizar R$16,99 nesse kit, beleza? Vai te dar aí mais 600 moedinhas do game e muito conteúdo adicional, até aqui mostrando, beleza? Vou até colocar aqui mais pra vocês, ó. Vai te dar 600 de gana de mercenária, vai te dar uma roupa, beleza? E deixa eu ver o que, que é isso aqui, involucro de arma primária, um material... matéria estelar, vai te dar uma matéria estelar, vai te dar uma roupinha, beleza? O Planton aparição lateral, aparição letal, eu lendo errado, e também 600 granas mercenária, tá tudo aqui. Esse é o kit que você vai ganhar, beleza? Vai economizar R$16,99 também. Eu vou deixar aqui o link na descrição para você obter, só clicar aqui em obter também. Mesmo que você não tenha o game, é importante você adquirir, tá bom? E novamente peço a vocês, dê uma força pro canal, clica aqui, ó, Rubensyama PC, para poder inserir a nossa tag de criador nesse campo aqui, beleza? Inseriu, é só você vir aqui embaixo e clicar em fazer o pedido e voilá, amiguinho. Também acabou de adquirir esse packzinho. Bom, você tem dois benefícios aí essa semana
para você poder adquirir, tá? E lembrando também que na próxima semana teremos mais um jogo misterioso revelado aqui na Epic Games. Sempre quando tem jogo misterioso, pode esperar, meu, que tem algum jogo aqui de alguma relevância, importância ou basicamente algum jogo popularmente conhecido. E é isso que a gente espera sempre aqui na Epic Games, tá? Então, joguinhos originais de graça para você resgatar, tá? Sem nenhum custo. Todas as semanas, jogos diversificados, é só aqui na Epic Games. Então bora lá, vou deixar os links aqui embaixo na descrição, não fica aí de bobeira, tá? Aproveita o jogo da semana que vai estar de graça até dia 3 de junho, tá? Então até dia 3 de junho você pode resgatar o jogo completamente de graça, tá? O link vai estar aqui embaixo na descrição, tá bom? Bom galera, então o vídeo é isso. Espero de coração que você adquira o jogo e tenha mais um game vinculado à sua biblioteca aí, tá bom? Um grande forte abraço a todos e até a próxima. Valeu!